Coisa boa é quando a gente está reformando ou construindo e a gente tem ferramentas ou maquinários adequados, não é verdade, Thaís? Sim, é verdade. Por isso nós adquirimos esse compressor da Wunder, realmente que resolve a nossa situação, na nossa construção, na nossa reforma. Ele que realmente tem uma capacidade de 21,6 litros. Dá para resolver para encher o pneu do seu carro, dá para encher aí para você fazer a pintura do seu portão, pintura da sua fachada. Encher boias, balão, em modo geral. De modo geral, esse compressor vem realmente para resolver. E se você está precisando adquirir um desse realmente com segurança, a prova que a loja é uma loja de segurança, que realmente Loja oficial. que nós compramos e eles chegamos, né, Thaís? Chegou em 3 dias úteis, o cimento foi ótimo. E o que vem? Além do compressor, vem mais o quê? Vem essas duas rodinhas. Que a gente vai adaptar aqui, né? Vamos As adaptar. rodinhas. Vem, ó, todos os acessórios vêm aquem, né? Todos os acessórios dele vêm acompanhando. Vem o manual De instrução, que é muito importante, né? Muito importante. Resolver a situação de modo geral da sua construção, da sua reforma. Tudo que depender do motocompressor de ar. Estamos falando desse aqui, ó. E dessa marca, tá bom? Com ótimas avaliações. Vai depressa, carrinho laranja aqui embaixo.